Hoje eu gostaria de ensinar uma coisa que eu sempre quis muito, desejei muito ensinar para as pessoas, porque é uma coisa mágica, é muito bom para a saúde. Canela em pó, amaranto, também pode ser substituído, usado ou não, conforme você pode ir trocando. Amaranto, tudo isso você encontra no nosso supermercado. Linhaça. Gergelim. Farelo de aveia. Tudo isso pode ser substituído, trocado, pelo que você achar que convier. Depois você junta tudo isso num pote e faz essa mistura. Porque quanto mais você bater, mais misturado vai ficar, né? Aí dessa mistura você pega, você calcula por pessoa mais ou menos 3 colheres. 1, 2, 3. Por pessoa também você coloca 3 ameixas, que tira inchaço, que é uma benção. Suco de limão é assim também opcional, mas ele potencializa a... Depois que você já andou meio caminho, você calcula uma banana por pessoa. Portanto, você pode multiplicar por 4, 5 pessoas. Essa mistura de grãos com ameixa, ela é tão saudável, ela é tão milagrosa, que ela é boa para o intestino, para a criança que tem problema intestinal. Ela é boa para a pessoa que está na menopausa. É, assim, ela sustenta até a hora de almoço. Se você ainda quiser melhorar mais, quiser, você pode pegar um pedaço de inhame cru e colocar junto. Ele não vai dar nenhum gosto. Agora tem a febre do inhame, né? Essa batida substitui o café da manhã por anos. Aqui em casa todo mundo toma, tudo que eu posso indicar. Então ela é boa para a pele, ela é boa para o sistema, fortalece o sistema imunológico. Ela sacia por um meio período, ela substitui o café da manhã. Uma criança que tem problema intestinal, ele vai funcionar porque tem aveia, tem ameixa. E é gostosa, porque você pode variar a fruta, você pode variar banana, morango, você pode variar ameixa por uva passa, você pode pôr tudo junto. Então é uma refeição completa, boa para a saúde.